Deve ter tocado à buzina antes, a avisar que ia passar, caraças. Dá-lhe a caloura! Chegaste ali a dar gás, pá! Já viste que é um avião daqueles gajos? Olha, vem para cada lado agora. Agora os gajos vão passar aqui abarrapados, os dois. Agora o da TAP já deve ir. Vem embora. Cansante. Ah, putz, pá! Uma gaivota, cara. Uma gaivota aquilo. Parece uma gaivota. Vai rápido. É uma gaivota, cara. Eu sei. Então se veja para estar, olha. Esteja bem pensado. Lindo, pá, o gajo seja. As bombas, não vai trazer mais bombas. Eles têm que ter espaço. Claro, para fazer manobra. Estão a comunicar entre um e outro agora. Olha, vem outro ali, olha, vamos passar agora. Olha, vamos se juntar agora. Agora vai lançar a bomba. Agora a bomba. Agora vai ser em velocidade, como é que se chama? Velocidade. Mach 3. Vai chegar aqui e vai fazer a ventoinha. Vai ser já um... Olha o gajo. Fazer assim, vamos para não sei quantos mil, está petito. Olha o gajo!